mais é ser mudado por ti. Ter a fonte de água viva dentro de mim. Dizer não ao pecado só pode quem for lavado e modificado inteiramente por Cristo. Sede de novo, mas a pessoa que beber da água que eu lhe der nunca mais terá sede, porque a água que eu lhe der se tornará nele uma fonte de água viva que dará vida eterna.